Não subiu placa até agora. E o jogo prossegue. Trabalha Zé Felipe. Passa em profundidade, jogada na direita. Se mandou Tarcísio, olhou para a área, fez o cruzamento. A bola vai passando. Errou o gol, olha o chute pro gol. Gol do Jacuipense. Zé Felipe, camisa 16, aproveitando a sobra e praticamente um vacilo do Pedrinho que deu de... A equipe do Shandong Luneng, nenhuma jogada em profundidade, deu certo o Jacuipense, deu certo essa roubada. Anderson Calango bateu cruzado! Gol! East Coast. Olha, que boa jogada agora para Jacuipense, Venderson, a zaga corta, fica offline a equipe do Jacuipense na sua defesa, Zé Felipe vem para puxar o contra-ataque, driblou dois, olha o que ele fez, olha o gol, teve o tiro pro gol do Daniel, em cima da marcação, tem contra-ataque perigoso, vem pro contra-ataque Zé Felipe, boa bola, pro Pedrinho, vai apostar a corrida, vai ser... Mas a probabilidade é que o Ferroviária vença mais uma partida. Enfim, que desce o Jacuipense, o lançamento é bom, olha a chegada com o perigo, a batida pro gol, ela foi fraquinha, vai entrando, tiro em cima da linha, na disputa do lance, ainda ele, foi puxando o jogador Santista, recuperação do Jacuipense, jogada de velocidade, de perigo, contra-ataque armado, caiu o Anderson Calango, pé na direita, bateu pro gol, perdeu a posse de bola, recuperação de Tarcísio para a equipe do Jacuipense, e coloca na frente, apostando no ataque, na velocidade, se manda aí Zé Felipe, já tá composta de novo com quatro jogadores da equipe do Shandong, Zé Felipe fez a marcação em cima do, fez a finta em cima do primeiro, ficou na marcação do segundo, classificação de um, eliminação de outro. Vem na velocidade Zé Felipe pela direita. Inverte o jogo. A jogada foi meio na fogueira, então não deu pro Paulinho, acabou perdendo no pé de ferro. Vem contra-ataque, jogada em velocidade da equipe do Jacuipense, o lançamento à frente. Jacuipense. Pedrinho. Lance pela direita, buscando a velocidade de Zé Felipe. Se manda, parte pra cima da marcação, deixa contigo.